Fui para Nova York pela primeira vez. Gente, eu tô muito emocionada. Ai, que legal. Meu Deus, vem ver isso de perto. O quê? É uma loja só com coisa escrito I love New York. Ah, mas tá fechada, né? Amanhã a gente entra. Ah, minha mala. Minha mala. Ai, meu Deus, tem até um ursinho escrito I love New York. Ai, eu vou deitar no chão. Não, Luísa, tá imundo esse chão. Calma aí, né? Calma aí.